Graça e paz, amados irmãos. Hoje é noite de celebração e eu desejo para você, para sua família, uma excelente noite. E te convido para celebrarmos conosco, celebrarmos o Deus vivo, o Deus Todo-Poderoso, como diz lá no Salmo, celebrai com júbilo ao Senhor todas as terras. Então venha conosco celebrar o Senhor. Você está triste? Você não está conseguindo celebrar a esse Deus vivo? Abra o seu coração. Abra e deixa Jesus agir na sua vida, para que você possa celebrar, cantar louvores. E eu tenho certeza que você, depois desse trabalho, você vai sair daí com seu coração alegre, regozijado no Senhor. Venha conosco. Não deixe que nada impeça você de adorar ao nosso Deus. Então, adore, louve a esse Deus maravilhoso. Eu tenho certeza que neste dia, até você chegar aqui, Deus agiu na sua vida, na sua família. Então, não deixe nada te impedir de louvar ao nosso Deus. Vamos estar agradecidos ao Senhor por mais esta noite de celebração, essa noite de vitória, em nome do Senhor Jesus Cristo. Nós queremos agradecer a você que tem abençoado a obra do Senhor, que tem dado a sua doação de amor. Continue abençoando a igreja, o trabalho do Senhor, porque através da igreja, muitos estão sendo abençoados. E é porque você tem abençoado a igreja. Você não sabe como fazer isso? Tem aqui os nossos links, que você pode escolher o melhor, o que fica melhor para você, e você ir lá e fazer a sua doação de amor. Porque essa doação, irmãos, tem abençoado a muitos. Essa doação tem abençoado os missionários que estão aí a pregar a palavra de Deus. Então, abençoe a igreja. Eu sei que você vai ser muito mais abençoado, porque quando a gente doa com amor, com alegria, as bênçãos do Senhor continuam sendo sobre nós. E eu quero também convidar você para que o seu coração esteja preparado para ouvir a palavra de Deus. Lá em Mateus 4, versículo 4, está escrito: nem só de pão viverá o homem, mas de toda palavra que procede da boca de Deus. E a palavra de Deus é alimento para o nosso espírito, para a nossa alma, para a nossa vida. Como é gostoso saborear a palavra de Deus. Como é gostoso a gente ter a palavra de Deus como orientação para as nossas vidas. E eu tenho certeza que o Senhor preparou o melhor para você nesta noite. Abra o seu coração e ouça a palavra de Deus. E deixa a palavra do Senhor te alimentar, te sustentar, para que você possa estar sendo protegido e sustentado para aguentar os dias maus. Eu quero orar pela sua vida, pela sua casa, sua família. E eu convido você para estar orando comigo. Vamos orar? Santo, santo, santo é o Senhor, Deus Pai Todo-Poderoso. Pai, nós glorificamos, nós louvamos e bendizemos o teu santo nome, pois só tu és Deus, tu és Senhor, em cima no céu, embaixo na terra. Nós adoramos a ti, ó Pai, pois o Senhor é o único Deus, todo-poderoso, merecedor da nossa adoração, do nosso louvor. E nós cantamos a ti com gratidão em nosso coração, pelos teus tremendos feitos, em nome do Senhor Jesus Cristo. Pai, abençoe a nossa casa, a nossa família, abençoe os nossos irmãos, ó Pai, para que eles continuem firmes, arraigados na palavra do Senhor, ó Deus, que eles possam crer que o Senhor é o Deus que nos sustenta, o Senhor é o Deus que provê todas as nossas necessidades, ó Pai, que o Senhor continue abençoando a vida deles, o seu trabalho, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Pai. Nós temos visto, Senhor Deus, que os dias são maus, que o amor tem se esfriado, mas o Senhor é o mesmo, o Senhor não muda, o Senhor é o nosso Deus
Todo-Poderoso, ó Pai. Aumente a nossa fé em Ti, ó Pai. Firme os nossos pés no Senhor, para que possamos continuar, independente do que estivermos passando, ó Pai, mas crendo no nosso coração que o Senhor é o Deus que está agindo por nós. Louvado seja o Teu nome, ó Pai. O nosso coração não expressa, Senhor Deus, o que o Senhor é, o que nós queremos falar para o Senhor, mas o Senhor é um Deus onisciente, conhece o nosso coração e sabe como o nosso coração é grato a Ti pelos feitos do Senhor. Continue abençoando, ó Deus, os nossos irmãos que estão em tratamento, ó Pai. Que o Senhor os abençoe, que o Senhor leve o socorro, Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo, que o Senhor console as famílias que têm perdido os seus entes queridos por conta desta pandemia, Pai. Console esses corações, ó Pai. Não deixe eles, Senhor Deus, ficar com seu coração entristecido, mas que o consolo do Senhor possa estar agindo nesses corações. Pai, muito obrigada, porque grandes coisas o Senhor tem feito por nós, e é por isso que nós estamos alegres em Te louvar, a celebrar a vida, a celebrar o Teu santo nome, no nome poderoso do Teu Filho amado, o Senhor Jesus Cristo, nosso Salvador. Obrigada, Pai. Amém, Senhor.
Graça e paz, meu amado irmão, que o Senhor possa abençoar a sua vida e eu espero sinceramente que a palavra de Deus possa enriquecer a sua alma e satisfazer todas as suas necessidades espirituais e emocionais neste momento. Como foi bom o nosso encontro de domingo passado. Apesar das restrições, foi maravilhoso estar aqui presencialmente, é claro que ainda com muitas restrições, e nós contamos com você, contamos com a sua cooperação nesse processo de retomada dos cultos presenciais. Faremos isso de maneira gradativa, com muita responsabilidade, priorizando a sua saúde, mas esperamos o seu engajamento e o seu envolvimento nesse processo. Eu quero compartilhar com você neste momento uma palavra que tem me falado muito ao coração em meio a esse tempo de adversidade que estamos vivendo. E o tema da nossa reflexão de hoje é Aprendendo em Meio às Tempestades ou Aprendendo com as Tempestades. Se você olhar para os ensinos nas cartas pastorais, você vai ver que em pelo menos duas ocasiões é dito que o sofrimento é uma experiência produtiva. Paulo nos diz que o sofrimento produz em nós eterno peso de glória. Em outra situação, Paulo escreve dizendo que a tribulação produz paciência. Portanto, o sofrimento é uma experiência que pode ser produtiva em nossa vida. E eu quero destacar com você, neste momento, o que podemos aprender com as adversidades da vida. Abra sua Bíblia comigo em Atos capítulo 27. Eu quero que você mantenha a sua Bíblia aberta neste capítulo. Nós vamos ler como base da nossa reflexão apenas três versículos, mas eu quero que você permaneça com a sua Bíblia aberta e acompanhe os demais versículos que leremos ao longo da nossa reflexão. Diz-nos assim a palavra de Deus, Atos 27, 23 a 25. Pois ontem à noite, diz Paulo, apareceu-me um anjo do Deus a quem pertenço e a quem adoro, dizendo-me, Paulo, não tenha medo, é preciso que você compareça perante César. Deus, por sua graça, deu-lhe as vidas de todos os que estão navegando com você. Assim tenham ânimo, senhores. Creio em Deus que acontecerá do modo como me foi dito. Que Deus nos abençoe com a leitura desse texto. Eu espero sinceramente que, neste momento, a sua fé em Deus te permita dizer exatamente como esse texto encerra. Eu creio que Deus fará exatamente conforme me disse, conforme prometeu. E eu quero que esta palavra possa consolar o seu coração, possa revigorar a sua alma. Quando eu olho para esse texto, se você voltar no início do capítulo, você vai encontrar nele dois princípios que nos revelam muito a respeito da natureza das tempestades e da natureza humana, das reações humanas em meio à tempestade. A primeira coisa que eu quero enfatizar com você é que nenhuma tempestade é idêntica à outra. Se você olhar para o início desse capítulo, nós poderíamos dividir essa viagem em pelo menos quatro etapas. A primeira etapa, que compreendia o trecho de Cesareia até Sidom, era aproximadamente 130 quilômetros e eles navegaram todo esse percurso em apenas um dia. Foi uma viagem maravilhosa, produtiva, os ventos eram favoráveis, tudo ia a favor daquela viagem. O segundo percurso dessa viagem, de Sidom até Mirra, as coisas já começaram a ficar um pouco mais turbulentas e difíceis. Os ventos começaram a soprar de maneira contrária e eles tiveram dificuldade naquele trecho da viagem. E então veio o terceiro trecho dessa viagem, de Mirra até Cenido, e eram 200 quilômetros, e aí a coisa ficou realmente feia. Os ventos que já eram contrários sopraram ainda mais forte, eles tiveram que desviar da rota para conseguir chegar ao quarto trecho, que é o relato que nós acabamos de ler, que era o percurso de Bons Portos até Fenice. E aí, nesse último percurso, é que a coisa realmente se transformou em algo que era completamente distinto e desconhecido de tudo aquilo que aqueles homens haviam vivido nas últimas semanas. Mas eu chamo a sua atenção porque nesse último percurso de Bons Portos até Fenice, aqueles homens ignoraram as advertências de Paulo. E mesmo que Paulo lhes tivesse dito, olha, eu vejo que esse último trecho da viagem vai ser dificultoso, eles olharam para Paulo e disseram, Paulo, nada pode nos abalar. Nós passamos as últimas semanas enfrentando sérias dificuldades e quem conseguiu navegar de Mirra até Cenido nesses últimos 200 quilômetros, daqui de Bons Portos até Fenice, são apenas 64 quilômetros, isso é fichinha.
Eu me lembro de quando essa pandemia começou. Me lembro dos vídeos que circulavam nas redes sociais, alguns até mesmo vindos de líderes políticos, e que diziam que essa pandemia nada mais era do que uma situação como qualquer outra que nós já tínhamos enfrentado, como foi o caso da gripe aviária e outras situações endêmicas. Mas é interessante que bastou algum tempo para percebermos que nós estávamos diante de uma tempestade completamente distinta e surpreendente. Cada tempestade que enfrentamos traz a sua própria peculiaridade, traz o seu próprio desafio. Ela é completamente distinta. A segunda coisa que aprendo é sobre a natureza humana em meio às tempestades. Uma mesma tempestade expõe diferentes faces da natureza humana. Quando a tempestade soprou forte, surgiram naquela embarcação pelo menos três reações distintas. Era a mesma tempestade, eles estavam no mesmo barco, mas cada grupo reage de maneira diferente. O grupo dos prisioneiros disseram: bom, aqui só nos resta a morte, então vamos sentar num canto, não vale a pena nem tentar lutar pela vida, acabou. Nós simplesmente vamos sentar aqui e esperar a morte chegar. Um segundo grupo, representado pelos soldados e pela tripulação, é um grupo que pensa que o importante é agir, independentemente se as suas ações têm qualquer relação com a solução do problema. O importante é tomar alguma decisão, é estar em movimento. E os soldados tiveram uma brilhante ideia no meio daquela tempestade: vamos matar todos os nossos tutelados. E a pergunta é: como isso poderia ajudar com a tempestade? Em absolutamente nada. Mas há um terceiro grupo, há uma terceira forma de reagir em meio à tempestade. E esta é representada por Paulo, que mesmo em meio às piores ondas, mesmo em meio às piores tormentas, aquele homem se levanta como uma referência, com a serenidade de dar inveja, e ele traça planos, ele arquiteta projetos para que fossem executados e abençoasse a vida de todos os que navegavam com ele. Meus queridos, nós estamos chegando a um período na nossa vida em que Deus precisará de pessoas como Paulo nas nossas igrejas. Deus precisa de pessoas como Paulo nesse período de crise que estamos vivendo na família, precisa de gente assim lá na empresa, e você pode ser essa pessoa. Você deve ser essa pessoa. Eu aprendo com isso que nós devemos ser moderados quando julgamos o sofrimento do outro. Você já parou para observar como nós costumamos avaliar e julgar os sentimentos alheios? Quando as pessoas reagem de maneira desesperada, a gente diz: nossa, mas o fulano é tão fraco, parece uma manteiga derretida. Mas quando a pessoa reage de maneira tranquila e serena, a gente diz: nossa, mas o fulano é indiferente, é como se ele não se importasse com a gente. Mas deixa eu lhe dizer, meu irmão, é importante que sejamos como Paulo. Ao invés de traçar julgamentos sobre a maneira como as pessoas estão reagindo, e eu sei que à sua volta deve ter pessoas que reagiram como o grupo dos prisioneiros, dizendo: olha, essa pandemia é o fim de tudo, eu vou deixar de viver e esperar a morte me achar. Outros devem ter saído tomando decisões precipitadas, e esta não é a melhor resposta, mas Deus quer que você seja como Paulo, que você seja capaz de fazer com que esses grupos distintos trabalhem juntos para a glória de Deus. E eu quero destacar com você quatro lições que nós podemos aprender com as tempestades. Existem outras nesse texto, mas eu quero pensar desse texto quatro lições que eu e você podemos aprender com as situações adversas à nossa volta, com as tempestades que enfrentamos. A primeira lição que nós podemos aprender está no versículo 12 do capítulo 27. Olha o que diz o texto. E como aquele porto não era cômodo para invernar, os mais deles foram de parecer que se partisse dali para ver se podiam chegar a Fenice. Quando aqueles homens que já tinham navegado durante semanas com o vento contrário chegaram a bons portos, eles olharam para frente e viram em Fenice uma zona de conforto, um lugar mais estável e seguro onde eles poderiam passar o inverno. Bons portos não era um lugar confortável, ficava completamente exposto aos ventos do inverno, sacudia muito, balançava. E aqueles homens então olharam e viram que 64 quilômetros apenas os distanciava de um ponto, de uma zona de conforto onde eles estariam seguros. E eles então empreenderam naquela viagem.
E é interessante que, quando a viagem começou, parecia um cruzeiro. Eles foram margeando a costa, observando e contemplando a paisagem. Imagino que alguns deles olharam e diziam: Paulo, e você ainda queria ficar em bons portos? Mas foi só uma questão de tempo até que o Euroaquilão, uma tempestade, soprou e foi afastando-os e distanciando-os gradativamente da zona de conforto que eles tanto almejavam. Sabe o que eu aprendo com isso, meu irmão? As tempestades nos tiram da nossa zona de conforto. As tempestades nos afastam da nossa zona de conforto. Todas as decisões e empreendimento humano têm como objetivo chegar a um lugar, chegar a uma posição em que possamos estar em uma zona de conforto. E talvez você, quando começou este ano, estava comemorando por tê-la encontrado. Você durante anos planejou a sua vida financeira e finalmente você estava chegando nesse porto agradável e seguro, nessa zona de conforto, e veio a pandemia e te afastou para longe desse lugar que você esperava ser seguro. Talvez na sua vida profissional você passou durante anos trabalhando, lutando, se especializando e finalmente agora você estava numa situação confortável na sua vida profissional e então veio a pandemia e você está se vendo diante do desafio de se reinventar, de ter que aprender novas coisas para permanecer no mercado de trabalho. Quantos líderes de igreja com ministérios seguros tiveram que encarar o desafio de pastorear à distância, de produzir conteúdo e alimentar um rebanho, mesmo não os vendo face a face, nós chegamos aqui onde estamos. Mas deixa eu lhes dizer, as tempestades nos afastam da nossa zona de conforto. Elas existem para isso. Eu não sei do que você tem se afastado, eu não sei de qual zona de conforto, de qual porto confortável essa tempestade tem te afastado. Eu não sei qual tipo de segurança ela tem roubado de você e tem levado embora. Mas eu quero dizer, meu irmão, isso é uma lição que você pode aprender com a tempestade. Deus é um Deus que quer ver progressão na nossa vida. Nós somos seres que nos acomodamos com muita facilidade. O ser humano consegue se acomodar até mesmo com o sofrimento, com a dor. Talvez você teve, há algum tempo atrás, aquela dor no pescoço e você, ao invés de ir no médico, você descobriu que colocando um travesseiro a mais, você conseguiria suportar a dor. E adivinha, isso faz talvez 2 ou 3 anos e você não procurou nenhuma ajuda, nenhum cuidado médico. Nós nos acomodamos até mesmo com a dor. Então vem as tempestades, então sopra o Euroaquilão e nos afasta das nossas zonas de conforto, para que continuemos aprendendo e progredindo. A segunda lição que eu aprendo com esse texto é que as tempestades nos ensinam a selecionar pelo critério do valor e não do preço. Preste muita atenção no que o texto diz no versículo 18. No dia seguinte, sendo violentamente castigados pela tempestade, começaram a lançar fora a carga. No versículo 38, você vai ler que esses homens, após fazerem uma refeição, eles jogaram no mar o trigo que transportavam. E quem joga um saco de trigo no mar não pretende encontrá-lo no dia seguinte. Preste atenção nisso. A razão daqueles homens estarem no mar, a razão daqueles homens ficarem dias inteiros afastados de suas famílias, arriscando suas vidas, era exatamente o preço da carga que eles transportavam. O transporte marítimo naquela época era um negócio bastante rentável, mas era exatamente o que justificava a vida no mar. Mas quando soprou a tempestade, aqueles homens perceberam que havia algo muito mais valoroso, que a vida era mais importante do que aquilo. Então eles abriram mão daquilo que só tinha preço para não perder aquilo que de fato tem valor. Preste atenção. As tempestades da vida nos ensinam a jogar fora aquilo que tem preço para não perder aquilo que tem valor. Meu querido irmão, como você terminou o ano de 2019? Talvez ao longo do ano passado você empreendeu em projetos caros e você chegou ao final do ano comemorando uma conta com alguns dígitos a mais.
Talvez você chegou ao final do ano comemorando a aquisição de bens materiais, tendo mais propriedades em seu nome. Mas a pergunta é, o que isso te custou? Talvez você chegou ao final do ano com a conta bancária melhor, mas com sua vida conjugal correndo perigo. Chegou ao final do ano com uma série de bens em seu nome, mas perdeu a oportunidade de continuar sendo uma referência para os seus filhos. Esteve a maior parte do tempo ausente. Quem sabe você encerrou um ano comemorando tantas conquistas que te custaram perder a comunhão e o tempo de dedicar-se em desenvolver a sua comunhão com Deus. Esse é o momento de você jogar no mar aquilo que tem preço para não perder aquilo que tem valor. Esse é o momento de você mudar os seus critérios. Esse é o momento de você passar a selecionar pelo critério do valor e não do preço, de você aliviar o navio para seguir em frente e colocar toda a sua confiança em Deus, em estabelecer o reino de Deus como sua prioridade. Esse é o momento de jogar fora aquilo que tem preço, para não perder aquilo que tem valor. A terceira lição que eu aprendo com essa passagem é que as tempestades ressignificam o conceito de estar à deriva. Deixa eu descrever para você o que acontece, o que a narrativa diz sobre a situação daqueles homens entre os versículos 15 e 19 do capítulo 27 de Atos. O texto vai nos dizer que aqueles homens estavam navegando há semanas sem ver uma única luz no céu, sem ver uma única referência que lhes pudesse dar direção. Não havia comando no leme, os instrumentos de navegação haviam sido jogados no mar e agora eles estavam sendo levados pelo vento de um lado para outro. Se você chegasse para aquele grupo de prisioneiros e perguntasse como está a situação de vocês, ele te responderia, nós estamos à deriva. Se você perguntasse aos soldados como está a situação desse navio, eles te diriam, nós estamos à deriva. Se você perguntasse ao capitão, ele te diria a mesma coisa. Mas se você chegasse para Paulo e dissesse, Paulo, então nós estamos à deriva, Paulo te diria, olha, eu não estou à deriva. Olha como Paulo responde. No versículo 23 a 25, ele diz, um anjo do Deus a quem pertenço e a quem adoro me disse, é preciso que você compareça perante César. Creio em Deus que acontecerá do modo como me foi dito. Que palavra maravilhosa. Paulo te diria, eu não sei te dizer onde eu estou nesse momento. Eu não sei precisar quantos quilômetros eu me afastei da minha rota. Mas eu não estou à deriva, porque eu sei exatamente onde Deus me quer e sei que Deus me levará em segurança ao destino. Nem um fio de cabelo se perderá. Eu quero que você grave isso no seu coração. Preste atenção nisso. Quem não tem dúvidas do destino nunca estará à deriva. Console o seu coração com essa palavra. Meu irmão, você foi salvo por Cristo. Você foi eleito pela sua presciência. Você foi transformado e regenerado pelo seu poder. Você foi selado pelo Espírito Santo da promessa. Não há nenhuma dúvida pela parte de Deus em relação ao seu destino. Portanto, o Deus que selou o seu destino, ele diz que a sua vida não está à deriva. Talvez este ano você se afastou quilômetros da rota que havia traçado, dos planos que você concebeu, mas a sua vida não está à deriva porque Deus te levará em segurança. Ele sabe exatamente onde ele quer te levar. Quem não tem dúvidas do destino jamais estará à deriva. Eu espero que essa palavra, ela revigore a sua alma, meu irmão. Quem sabe você está perdido nesse momento, sem saber para onde a vida está te levando. Os seus planos foram tão frustrados e você se afastou tanto da rota que havia preconcebido que você nem mesmo sabe dizer onde isso vai dar. Mas eu quero dizer, olha, você tem um Deus que não abre mão de estar no leme. Você tem um Deus que não abre mão de estar no controle. Ele é Deus sobre todas as coisas. Ele é soberano. Ele é o Deus que está te conduzindo em segurança ao lugar que Ele predestinou. Então coloque isso no seu coração, a sua vida não está à deriva.
Por mais que você tenha se afastado dos seus planos, há um Deus no controle de tudo. E você deve dizer, como Paulo, eu creio que Deus fará conforme prometeu. A quarta e última lição para nós encerrarmos. As tempestades nos ensinam sobre o poder revigorante da presença de Deus. Em meio àquele vendaval, em meio aos gritos, em meio ao medo, Paulo conseguiu ouvir a voz de Deus, porque o seu coração estava em silêncio. Sabe, meu irmão, a pior tempestade não é aquela que se forma à sua volta. Paulo diz, apareceu-me um anjo do Deus a quem pertenço e a quem adoro, dizendo-me, não tenha medo, não tenha medo. Em meio à pior tempestade, Paulo conseguiu ouvir a voz de Deus. Porque o maior perigo não é a tempestade que se forma à sua volta, mas sim aquela que se forma dentro de você. Talvez essa pandemia tenha virado a sua vida de cabeça para baixo. Nós sabemos de irmãos em Cristo que, além de ter que lidar com a pandemia, estão lutando contra outras enfermidades muito sérias e graves em si mesmos ou com parentes chegados na família. Eu quero dizer a você, meu irmão, acalme o seu coração e ouça a voz de Deus. Se o seu coração estiver em silêncio, se o seu coração estiver em paz, você ouvirá o Senhor falar com você. Por pior que seja a tempestade à sua volta, aquele que tem Deus como guia, aquele que tem Deus como a esperança de salvação, sempre será dia no coração dessa pessoa. Nem as piores tempestades podem ocultar a face de Deus do sofrimento humano. Deus está com você. Mantenha o seu coração em silêncio e você será capaz de ouvi-lo. Eu gostaria que você refletisse sobre isso. Meu irmão, há um Deus. Há um Deus que quer falar com você. Talvez essa palavra tenha falado com você. Talvez essa palavra seja o testemunho de Deus dizendo, aquieta o coração, eu tenho algo para te dizer, eu tenho esperança para te dar, eu tenho promessas para fazer. Me chama a atenção que nesse texto você não vai encontrar nenhuma vez Paulo e os seus companheiros pedindo a Deus para que a tempestade fosse dissipada ou reclamando da situação, mas eles fazem uma oração e essa oração é muito significativa porque eles dizem, Senhor, faça com que o dia amanheça. Eles disseram, olha Senhor, nós estamos aqui no meio dessa tempestade, mas o Senhor colocou planos em nosso coração, o Senhor colocou projetos em nosso coração e a nossa oração é que o Senhor traga luz sobre esses projetos, que o Senhor faça o dia amanhecer para que nós consigamos colocar esses projetos em prática. Que seja esta a sua oração neste momento. Olha, meu Deus, o Senhor me deu sonhos, o Senhor me deu promessas, o Senhor me deu projetos no coração. Então faça o dia amanhecer, Senhor. Traga luz sobre a minha vida. Traga paz e serenidade no meu coração para que eu possa me levantar, ter bom ânimo e cumprir aquilo que o Senhor deseja e espera de mim. Eu gostaria que você curvasse a sua cabeça neste momento. Gostaria que você aí da sua casa orasse a Deus. Eu não sei qual é a situação que você está enfrentando especificamente para além desse sofrimento. Os seus sentimentos são legítimos. O medo, as incertezas, a ansiedade, todos eles são sentimentos passíveis do ser humano. Mas eu quero dizer para você que há um Deus que quer te ensinar no meio disso tudo. Há um Deus que quer manifestar a sua glória no meio disso tudo. Há um Deus que quer se mostrar claramente para você. Mesmo em meio às densas nuvens que te cerca, a glória de Deus vai brilhar como um farol na sua vida. Eu quero encerrar relembrando com você isso. As tempestades nos tiram da nossa zona de conforto. Elas nos ensinam a selecionar pelo critério do valor e não do preço. Elas ressignificam o nosso conceito de estar à deriva. E elas nos ensinam sobre o poder revigorante da presença de Deus. Fale com Deus neste momento. Talvez Deus tenha te feito entender que tudo isso que aconteceu serviu para te tirar da sua zona de conforto. Talvez Deus tenha te mostrado, ao longo dessa reflexão,
que tudo o que Ele fez é para que você aprendesse a passar a selecionar pelo critério do valor e não do preço, que você aprendesse a jogar no mar aquilo que só tem preço para não perder o que tem valor. Essa situação serviu para que Deus reafirmasse e te trouxesse a visão para o verdadeiro destino pelo qual você vive, e que não tem dúvidas do destino, nunca estará à deriva. Mas talvez, meu irmão, Deus te trouxe até esse ponto para te mostrar o quanto Ele é gracioso e o quanto a glória dEle se revela, o quanto Ele nos guia, nos orienta, mesmo em meio às piores tempestades. Então, curve a sua cabeça e fale com Deus neste momento. Nosso Deus, nós te agradecemos, Senhor, pela tua palavra, porque o Senhor é bondoso, misericordioso, meu Deus. Nós te agradecemos porque o Senhor nos concede tudo quanto precisamos, porque o Senhor é o Deus que habita num alto e sublime trono, mas também habita com o contrito de espírito e abatido de coração para revigorar a nossa alma, para nos trazer ânimo, ó Deus, e nós oramos ao Senhor. Que cada vida seja consolada por essa palavra, que cada pessoa que está nos ouvindo, ó Deus, possa experimentar a presença revigorante do Senhor. Que possamos, de fato, sair dessa tempestade, atravessá-la, mas aprender, ó Deus, lições preciosas que o Senhor tem para nos ensinar. Que o Senhor nos abençoe em Cristo Jesus. Amém.